abertos os trabalhos. Aberta comilança. Aberta comilança. E hoje é comilança. Comilança. Olha o prato hoje da carne. O melhor strudel, de Porto Alegre. É maravilhoso, melhor, né? Sem sombra de dúvidas, e não é a puxação de saco. É que essa massa aqui, ó, gente, é fininha, ela é crocante. E o recheio, então, nem se fala. É bom, né? É. Ela tá só me olhando. Eu tô só olhando pra cara. Ela porque... está... Não, eu adoro. Louca de vontade. Esse vídeo aqui, ó. Eu acho. Eu acho que... Não... Sabe que teve um caso até hoje? Eu vou ter que contar. Teve um caso só até hoje. Há anos eu vendo essa strudel e todo mundo sabe quando a gente mostra no programa que eu falo que quem faz essa strudel só faz pra mim e pra ela própria, né? Que ela... Sim. Ela teve até numa cafeteria, no Margues e coisa. Hoje eu não sei onde é que ela tá. Mas ela não faz para outro lugar. Então ele é muito, muito, muito pessoal e muito, digamos assim, ó, selecionado. É só para nós e acabou, né? Aí todo mundo, as pessoas vêm aqui comer, trazem amigos. Quando chega, às vezes não tem, que acabou. Mas não, eu não sei como comer. Sei que... Vocês acreditam que há um mês atrás, mais ou menos, uma senhora disse para mim que era horrível esse strudel, que eu tinha que mudar, que eu tinha que fazer um só de maçã, não sei o quê. Então ela tava com algum problema. Aí eu disse para ela assim, olha... Não posso mudar uma coisa que todo mundo vem aqui comer e que adora. Eu sinto muito se não é o gosto da pessoa. Leida, eu vou te dizer uma coisa. Ninguém tem que gostar de tudo. Pronto. Eu vou te dizer uma coisa, mas eu assim, ó. Primeira vez. Eu já comi muito strudel em Gramado, assim, em vários lugares lá. E pra mim não tem strudel melhor que esse. É, porque realmente, normalmente strudel são uma maçã, um folhadinho com maçã, uma coisa assim. Quem sabe essa pessoa fazia strudel? Eu queria que tu comprasse dela. Porque pra dizer que esse strudel não é bom. Não, foi o que eu disse, só que eu não posso mudar. Não é possível. Porque eu sei que a gente, não é todo mundo que vai gostar das coisas, de tudo, né? Só que quando eu, poucas pessoas só que não gostam, tu não pode mudar uma coisa que todo mundo, que 99,9% das pessoas gostam. Então, mas não o que, dá, que né? tem de defeito? Primeiro, o recheio. É, é maravilhoso, perfeito. Né? É pura maçã, castanha. Ele é farto. Uva é super passas, farto. É muito bom. Não, e ele assim morninho, como eu estou comendo com esse chantilly. Normalmente deixa a gente, ela nos traz assadinho, um pré-assado, e antes da gente botar na vitrine, depois a gente assa, termina de assar. Fica maravilhoso. Maravilhoso. Não, não tem, olha gente, não tem defeito. Deixa eu mostrar agora o meu. Ah, vai lá, mostra eu estou, eu como. Eu tenho um jantar hoje, muito importante. Então eu tenho que hoje estar, não posso, digamos, botar assim, sabe, me sentir gorda, inchada. Tem que... Aí o que eu vou fazer? Eu vou comer uma torta diet, sem glúten, sem lactose. Portanto, assim, ó, não é pra inchar mesmo, não é pra gente se sentir... Porque Sim. sem glúten, sem lactose e diet. É uma torta de damasco com coco. Por isso que ela tá, então, com esses cabelos de diva. Eu estou mostrando assim porque quem tem problema de glúten, né? Quem tem problema sério de glúten, eu tenho que... Eu não posso abrir a embalagem para a pessoa. Porque, né? Para não ter contágio com outra coisa. Por isso... Tu te sujou? Eu sujei. Vai continuar suja? Porque não, gente, vai continuar suja. Horror. Você sujou toda, gente. É o máximo. Bom, e para completar, né? Como é que eu vou fazer? Eu resolvi tomar um cappuccino. Com leite com leite sem lactose e chocolate diet. Tá? Portanto, isso também, né? Estou mantendo a linha, ó. Sem glúten, sem lactose, diet. Leite sem lactose e chocolate também não tem glúten, diet. Mantive a linha para quem quer fazer esse tipo de coisa. Mesmo que seja de vez em quando, sabe? A pessoa quer dizer, não, vou fazer um dia assim. Neiva? Só que eu tava me lembrando de uma coisa, esse strudel também é uma boa encomenda pro Natal. E é bonito, ele é grande, ele fica bonito, ele fica grande de lado, assim, ele é bonito. Olha, gente, já estão abertas as encomendas da torta de Oasis. Já estão. E o strudel também, eu acho que é uma boa pedida, tu não acha? Pra comer com sorvetinho. Inclusive, assim, as pessoas estavam me falando, ah, mas né, ontem me ligou uma telespectadora do Feminíssima dizendo que queria encomendar uma torta de nozes. Nozes, com ovos moles. Se nós tínhamos teleentrega, eu digo, não temos. Mas eu vou providenciar pra dezembro, de repente, botar um motoboy. É interessante. Tá? E como todo lugar de teleentrega, a pessoa paga o motoboy. Boy, né? A gente já deu o preço dele, como todo lugar, olha, pode ser, né, pode entregar e é tanto o motoboy, Bom, então tem agora... O que é maravilhoso que nos entrega essas coisas. Assim como ela diz assim, ó, o nosso programa, o nosso café, porque eu já me sinto um pouco aqui do Café Vogue. Café Vogue também. A Neiva já é
Já é do programa também? É nosso, tá? É, a gente pode falar. Então já coloquei a venda, estuda. O que que tu acha? Perfeito. Pode ser. Pode ser, perfeito. Então, assim, ó, abertas as encomendas, todas já pra noite de Natal. Um strudel com sorvetinho. Muito pra bom, comer, né? No dia 25. Sim, exato. Um chazinho. Durante o meio-dia, pra, sabe, uma coisa geladinha, com um sorvetinho de creme ao lado. Nossa, fica perfeito. É, eu quero mandar então um recado para essa senhora que disse que esse strudel não é bom. A senhora deve ter experimentado muitos strudels horríveis. Porque esse aqui é maravilhoso. É o melhor strudel aqui de Porto Alegre. Eu posso dizer isso porque a família do meu marido é de origem alemã, então a gente tá acostumada. Tá acostumada a comer strudel. E esse aqui não bate nenhum, viu, né? Eu também gosto dele. Então tá, o café Vogue para você experimentar. Esse strudel, ou então se quiser sair assim, ó, com a barriga sequinha. Um diazinho, assim, sabe? Fazer um diazinho. Especial. Agora ela contou o segredo dela, que todo mundo já sabe. É só dar uma chegadinha em qualquer um dos dois cafés Vogue. Um aqui no Shopping Total, no segundo piso do lado contrário da Praça de Alimentação. E o outro no terceiro andar do Praia de Belas Shopping. Semana que vem a gente volta com mais uma hora. Até semana que vem.